Olá, nono ano, espero que vocês estejam bem. Então, depois de vocês já terem feito a atividade, terem visto o documentário, agora a gente vai conversar um pouco sobre essa questão da evolução dos seres vivos, como os seres vivos surgiram na história do nosso planeta, tá? Que nada mais é do que a evolução através da evolução, né? Então, a gente viu que a evolução é um processo bem complexo, né? Ele tem várias questões envolvidas, não surgiram os organismos do nada, então a gente vai tentar entender um pouquinho aqui como que aconteceu esse surgimento, belezinha? Apesar de no documentário já ter ficado bem claro, né, muitas coisas, mas vamos ver a parte mais teórica, né, e fechar, concluir essas ideias. Então, como vocês viram, os seres vivos eles surgiram através de muitos e muitos anos. Então, levou muitos e milhões, bilhões de anos para os seres vivos surgirem. Os primeiros ser vivo a surgir levou mais ou menos 2 bilhões de anos desde o início do planeta, né, do surgimento do planeta depois do Big Bang, que teve aquela explosão, e então a atmosfera do planeta foi se modificando a passar de milhões, bilhões de anos, até surgir o primeiro ser vivo. Então, o nosso planeta tem uma idade aproximada de 4 bilhões e meio de anos. Os primeiros seres vivos surgiram 2 bilhões e meio, mais ou menos, de anos atrás. Então, nem sempre existiam seres vivos, né? E os primeiros seres vivos, claro, não foram tão complexos. Foram seres vivos muito simples, tá? Então, vocês já estudaram, provavelmente, lá no 6º ano, isso, que existem as eras, né? Os éons e as eras. Os éons é quando ainda a atmosfera do planeta ainda tinha muita mudança, ainda que teve o congelamento, depois teve os vulcões, aumentou muito a temperatura, depois se resfriou de novo o planeta. Então, vocês viram lá no documentário que o planeta passou por muitas mudanças nessa época, tá? Então, ali, um pouco antes da era paleozoica ali, então surgiram os primeiros seres vivos, que eram unicelulares, tinham apenas uma célula, eles realizavam fotossíntese, né? Eles começaram a gerar energia por um método diferente do que são gerados hoje a maioria, né, dos seres vivos existentes hoje. Né? Então, os éons e essas eras, eles marcaram períodos onde aconteceram eventos importantes. Esses eventos são o congelamento do planeta, o meteoro que caiu no planeta, a chuva de meteoros que também caiu no planeta numa época que mudou a superfície. Então, eventos importantes que aconteceram, né, na história do nosso planeta são classificados como eras para melhor estudo, para a gente poder estudar, para a gente poder saber quando aconteceu tal coisa. Na era tal, nessa era aconteceu o quê? O planeta estava congelado, o planeta estava numa temperatura muito alta. Então, esse estudo das eras que são estudados, porque para datar isso, colocar uma data nisso, precisa de muito estudo, muito estudo. Precisa ter um conhecimento geológico, precisa ter um conhecimento dos seres vivos, precisa ter conhecimentos físicos, químicos, então é uma área bem complexa de ser estudada, tá? Então essas eras foram, obviamente, criadas pelos seres humanos, né, para a gente poder entender o que aconteceu na história do nosso planeta. E quem estuda essa área são os paleontólogos, tá? Não existe uma graduação específica para paleontologia. A paleontologia, que é o estudo das eras, dos éons, desses períodos, é uma especialização. Então, um geógrafo pode se especializar em paleontologia, um biólogo pode se especializar em paleontologia, um geógrafo, um geólogo. Então, várias áreas conseguem se especializar em paleontologia, porque a paleontologia é um estudo muito específico, beleza? Então, os éons e as eras vão contar a história da vida na Terra, o que aconteceu em cada período. Então, graças a essa montagem de datação, né, dessas eras, de colocar datas nesses períodos,
é que se aquele documentário conseguiu ser produzido, né? E deixa muito claro para a gente como aconteceu, porque temos evidências. O que são evidências? Evidências são provas, são coisas materiais que podem comprovar que aconteceu algo de tal forma, certo? Então, como a gente pode perceber aqui, ó, aqui é o momento presente, aqui em amarelo. E quanto mais colorido aqui, ó, para trás, mais antigo é, certo? Então, essas eras, elas podem ser representadas de diferentes formas. Aqui foi feita uma linha, né? Uma linha que vai se ondulando aqui até 4 bilhões de anos atrás. Mas ela pode ser representada também em colunas, pode ser representada em gráficos, podem ser representada em tabelas, enfim, tem várias formas de ser representado, tá? Então, mas o importante é a gente interpretar que quanto mais vai passando o tempo, aqui, ó, por exemplo, ó, aqui são milhares de anos, depois milhões de anos, depois bilhões de anos. Então, é importante a gente entender isso. Então, para a gente entender como a primeira vida, o primeiro ser vivo surgiu, a gente tem que resgatar o nosso conceito lá de célula eucarionte e célula procarionte, tá? A teoria mais aceita do surgimento do primeiro ser vivo é a teoria endossimbiótica, que a gente vai falar logo, logo. Mas para a gente entender a teoria endossimbiótica, a gente tem que resgatar esses conceitos aqui que vocês já viram no 6º, 7º, 8º ano, beleza? Então, uma célula eucarionte aqui à esquerda e uma célula procarionte aqui à direita. Qual é a diferença entre essas duas? Percebam que na célula eucarionte tem muito mais organelas, porque as células do tipo eucarionte, elas realizam muito mais funções, é um organismo muito mais complexo, certo? Agora, na célula procarionte, é uma célula muito simples. É uma célula muito simples e que consegue gerar energia apenas com poucas organelas, com poucas estruturas. E as células procariontes, o pro vem de primitivo, tá? Então, o DNA, o material genético, fica solto aqui no citoplasma da célula, ele não é protegido e nem é complexo, tá? No caso dos eucariontes, células eucariontes, já o DNA fica dentro de um núcleo, que fica dentro de um núcleo, fica dentro de um nucleolo, que fica dentro de um núcleo, que fica dentro de uma célula, então é muito mais protegido, porque esse DNA, esse material genético, é muito mais complexo, certo? Que é o nosso tipo de célula. Nós, seres humanos, animais, nós temos esse tipo de célula eucarionte, tá? E a célula procarionte, apenas bactérias têm esse tipo de célula. Então, são organismos apenas unicelulares. Então, todo organismo procarionte, ele é unicelular, tem apenas uma única célula. Ou seja, é muito simples, é um organismo muito simples. Então, pelo conhecimento que temos nos últimos anos sobre as estruturas das células, podemos dizer que as primeiras células, os primeiros indivíduos que surgiram no planeta eram organismos procariontes, unicelulares, tá? Então, aqui tem um exemplo de quais seriam um dos primeiros seres vivos a surgir. Então, aqui, à direita, temos uma ameba, que é um organismo unicelular, tá? Ele é eucarionte e ele não realiza fotossíntese. Ou seja, ele não tem a clorofila, que é aquele pigmento que vai gerar energia através da luz solar. Então, imagina um ambiente que só tem esse tipo de organismo. E o único produto para reagente, para que possa ser usado para gerar energia, é a luz solar e gás, apenas. Não tem outro indivíduo para se alimentar. Então, tem que gerar energia para sobreviver igual, certo? Então, a forma dos primeiros organismos, além de eles serem procariontes unicelulares, eles teriam que ser fotossintetizantes, ou seja, realizar a fotossíntese. Então, acredita-se que os primeiros organismos a surgirem no planeta eram organismos procariontes, unicelulares, fotossintetizantes. Quem são? Algumas bactérias e algas. Então, os primeiros seres vivos a surgirem no nosso planeta eram organismos muito simples, procariontes, e que realizavam fotossíntese, no caso das algas,
ou que daí depois usava substâncias orgânicas da terra, do substrato, no fundo do mar, para gerar energia através de quimiossíntese, tá? Que é um outro processo diferente da fotossíntese. A fotossíntese utiliza fótons, ou seja, radiação solar. A quimiossíntese usa substâncias orgânicas, tá? Então, seriam bactérias simples e algas simples, os primeiros seres vivos que surgiram. Aqui, por exemplo, à direita tem a ameba, que é um organismo eucarionte, tá? Que não realiza fotossíntese, teria sido um dos primeiros eucariontes a surgirem também. E aqui, um organismo eucarionte também, que são as euglenas, que são organismos fotossintetizantes, elas realizam fotossíntese. Então, acredita-se que esses organismos seriam os primeiros eucariontes a surgirem, depois da evolução desses organismos procariontes que a gente acabou de falar. Belezinha? Então, com isso, a teoria da endossimbiose seria o surgimento dos primeiros organismos eucariontes. Como que aquela euglena e aquelas amebas surgiram? Como que elas evoluíram? O que quer dizer eu falar para vocês? Os organismos surgiram, evoluíram depois dos organismos procariontes que já existiam. Como isso pôde se dar, né, na evolução? Então, a teoria da endossimbiose, ela diz o seguinte, que existia, então, uma célula procarionte, certo? Procarionte, que seria uma bactéria simples, que não realizava fotossíntese, ou uma alga simples, uma célula simples, e que tinha um material genético no meio, certo? Que tinha um citoplasma ali, onde o material estava jogado ali no meio, não protegido, não complexo, uma membrana plasmática envolvida, apenas, não tinha muitas organelas, muitas funções. Ao passar do tempo, o que aconteceu? A membrana desse organismo começou a se invaginar. Invaginar quer dizer ir para dentro. Evaginar significa ir para fora. No caso, ela ia invaginando. Então, a própria membrana do organismo, ela foi entrando e formando novas estruturas dentro dele mesmo, certo? Então, surgiu uma proteção desse DNA, esse material genético. Então, essa estrutura começou a separar esse material genético do restante da célula, certo? E então, em determinado momento da história, aconteceu o processo de endossimbiose. Endossimbiose é englobar outro organismo e esses dois organismos viverem bem um com o outro, terem benefícios um para o outro, certo? Então, acredita-se que essa célula, esse organismo aqui, um pouco mais complexo do que do início, englobou, então, um organismo que não faria fotossíntese, um organismo que não precisava da luz solar para fazer fotossíntese, e englobou nele, tá? Essa célula englobou esse pequeno organismo, esse organismo simples. Assim também como tempos depois, isso levou milhões e bilhões de anos para acontecer, tá? E aí englobou um outro organismo que fazia fotossíntese, tá? No caso das plantas. Então, aqui, ó, esse ancestral eucarionte aqui, que fala, essa célula que resultou desse processo de endossimbiose, seria uma célula eucarionte vegetal. Por quê? Porque ela englobou um organismo que realizava fotossíntese, que hoje a gente conhece como cloroplasto. Por que se acha isso? Porque a função da mitocôndria, em rosa representa mitocôndrias. Qual é a função da mitocôndria? A função da mitocôndria é produzir energia através de oxigênio. Essa é a função da mitocôndria, entre muitas outras, mas a principal é essa, né? Gerar energia para o organismo, através de oxigênio. A função do cloroplasto é gerar energia através da radiação solar, ou seja, da luz solar. Então, quem é o organismo que hoje a gente conhece que tem esse tipo de célula eucarionte, que produz energia através de luz solar, que é complexo, que tem mitocôndria, que tem um núcleo separadinho, que tem várias outras estruturas que realizam funções bem complexas? São as plantas. Então,
a origem, digamos assim, da célula vegetal eucarionte teria surgido através desse processo aqui, ó, de endossimbiose. Aí, o caso das células animais, né, que não realizam fotossíntese, parou aqui, ó, não englobou esses organismos que realizavam fotossíntese. Então, apenas as mitocôndrias, porque nós temos mitocôndrias, certo? Nós tiramos energia, nossas células tiram energia para realizar todas as suas funções através dessas organelas bem importantes que geram energia através de oxigênio, certo? Então, a ideia de continuidade da evolução vem dessa teoria da endossimbiose. Outra coisa, outro motivo importante de se afirmar que as células eucariontes existentes hoje surgiram desse processo é porque a organela mitocôndria e a organela cloroplasto, elas têm um DNA próprio, tá? Então, isso quer dizer que elas realmente parecem que elas realmente foram um organismo independente antes de ser englobado numa célula. A mitocôndria ela tem um DNA próprio, que é diferente do DNA da célula que ela está. O cloroplasto também, tá? E eles realizam muitas funções bem complexas. Então, com base nisso, dá mais ainda confiança para se elaborar essa teoria, então, da endossimbiose. Então, é a teoria mais aceita entre os cientistas, que as primeiras células, os primeiros organismos mais complexos a existirem, surgiram através deste processo de endossimbiose. Beleza? Ou teoria heterotrófica, ou autotrófica, tá? Também é conhecida. Então, essa teoria heterotrófica seria, então, os organismos que não realizam fotossíntese. Então, seria até aqui, né? Onde a célula engloba somente as mitocôndrias. Teoria heterotrófica. Aí, se englobar também os cloroplastos, realiza fotossíntese, seria, então, uma teoria autotrófica. Auto de produzir o próprio alimento, tá? Então, é a teoria da endossimbiose, que engloba essas duas, né, teorias, e explicaria o surgimento dos primeiros seres vivos. Beleza? Então, a gente viu lá no vídeo que os animais, eles foram surgindo através de muitos fatores, né? Foi uma questão multifatorial, ou seja, diversos fatores que propiciaram o aparecimento e o desenvolvimento e consequente evolução dos seres vivos, né? Então, lá no período cambriano, surgiram então os primeiros seres vivos com uma cefalização, ou seja, com um desenvolvimento de uma cabeça, de um cérebro, de gânglios nervosos. Então, não seria o cérebro ainda em si, ainda está muito longe ainda, tá? Então, uma cefalização, o início de sistema nervoso ali, por exemplo, nas planárias, que são esses animais aqui, ó, no lado esquerdo em cima. Tá? Então, o aparecimento, o surgimento, então, de organismos com um início de uma cefalização, uma diferenciação do restante do corpo, né? Depois, então, apareceram os primeiros seres vivos que popularam o planeta na época, né, no período cambriano também, foram os organismos, os insetos, né, terrestres, os primeiros animais terrestres, né, a popularem o planeta seriam os insetos que tinham exoesqueleto. Então, era o início também de uma estrutura de sustentação dos animais. Então, tudo foi acontecendo gradualmente. Né? Não surgiu já ossos e músculos, não, foi surgindo tudo bem devagar, a passar de muitos e muitos anos. Então, o exoesqueleto, exo é fora, esqueleto quer dizer sustentação, então é uma sustentação por fora, como se fosse um esqueleto externo, que os insetos, por exemplo, têm. E a gente viu também lá no documentário que os insetos eram gigantescos. Por quê? Ele explica também, porque tinha uma taxa muito alta de oxigênio no planeta. E isso fazia com que os insetos conseguissem produzir mais energia. Com isso, o seu tamanho era muito maior.
né? Então, os insetos dominaram a superfície do planeta né, naquela época, depois do período cambriano, que foi o período cambriano foi uma explosão da evolução, porque foi quando surgiram uma diversidade muito grande de organismos vivos, tanto que realizavam fotossíntese, tanto os que não realizavam, tanto no meio aquático quanto no meio terrestre. Então, esse período cambriano é muito estudado, é um período mais estudado pelos cientistas, pelos paleontólogos, justamente porque é um período onde se tem mais fósseis. Então, justamente por isso, porque tinha uma diversidade muito grande ali de organismos. Então, os animais vertebrados surgiram após milhões de anos. Surgiram, então, os primeiros animais vertebrados, ou seja, os primeiros animais que tinham um início de uma coluna vertebral, de ossos, de estrutura de sustentação, como, por exemplo, os urocordados e os cefalocordados, que são conhecidos como lampreias ou feiticeiras, tá? Que eles são parecidos com peixes, ainda são bem mais primitivos do que os peixes, mas são parecidos, em estrutura parecidas. E aqui, nessa imagem embaixo, à esquerda aqui, ó. Eles tinham uma boca, tem ainda espécies de lampreias ainda existentes, tá? Mas acredito que eles são bem primitivos, foram um dos primeiros organismos a surgirem no planeta. Eles têm essa boca aqui que parece dentes, então é o primeiro ser vivo de registro que se tem, que tinha uma estrutura para alimentação mais complexa. E um início de uma coluna vertebral, de um cordão nervoso. Então, foram os primeiros organismos na história a aparecerem uma estrutura mais complexa de sustentação. Então, são os vertebrados, primeiros vertebrados, há cerca de 500 milhões de anos atrás. Então, são organismos bem primitivos. Depois, então, evoluíram para surgiram alguns peixes com maxila. Então, é o primeiro também registro de organismos que tinham uma maxila, tinham uma estrutura bucal para alimentação um pouco mais complexa. Após isso, então, isso no meio aquático, né? Então, a vida mais complexa, ela se deu principalmente no meio aquático, é onde se tem mais registro, porque, como vocês viram também no documentário, a atmosfera do planeta, ela era quase tóxica para os organismos, né? Principalmente os organismos mais complexos que precisavam realizar muitas funções. Então, no ambiente aquático era um ambiente mais seguro e um ambiente onde esses gases se dissolviam e não estavam em grande concentração. E foi então no meio aquático que esses organismos conseguiram se desenvolver mais e conseguiram sobreviver e se diversificar. Então, saindo do meio aquático para a conquista do meio terrestre, depois de muitos anos que a atmosfera do planeta mudou novamente, os primeiros tetrápodes. Tetrápodes, tetra significa 4, né? E podes significa membros. Então, 4 membros. Então, os primeiros organismos, primeiros seres vivos, vertebrados, que desenvolveram 4 membros para se locomover, para caçar, enfim, foram os Tiktaalik rósea, que são aqueles que essa imagem aqui embaixo à esquerda, ó. Eles foram se arrastando para fora do ambiente aquático e conquistando o ambiente terrestre, à procura de alimentação, de melhor esconderijo, enfim. O aparecimento também do ovo amniótico, aqui em cima, ó, à direita, foi um marco importante também na história, na conquista do ambiente terrestre. Então, por quê? Porque o ovo, ele tem uma camada protetora do embrião ali dentro. Então, num ambiente que está mais seco, um ambiente que está mais propenso à predação, colocar o embrião dentro de um ovo é uma proteção, é mais uma garantia de que aquele embrião vai ir para frente, vai conseguir sobreviver e evoluir, certo? Então, o aparecimento dos ovos foi muito importante para a conquista do ambiente terrestre. Então, principalmente por causa da dessecação, né? Porque não tem água também. Então, a gente sabe que todos os organismos
é extremamente necessário a água, a presença da água para sobreviver, para se desenvolver. Então, dentro do ovo, ele tem ali uma reserva de nutrientes, uma reserva de água e evita que essa água evapore com a atmosfera que tem no ambiente terrestre. Então, o surgimento dos ovos propiciaram, então, um sucesso evolutivo para a conquista, para os animais conquistarem também o ambiente terrestre, certo? Então, o surgimento das aves. As aves, recentemente, tá, os cientistas descobriram que, chegaram à conclusão, né, que as aves, elas surgiram de uma diversificação dos dinossauros. Então, na árvore filogenética, que é aquela estrutura, o cladograma, que é aquela árvore que nos mostra de quando determinado organismo surgiu, se ele é parente de alguém, é mais próximo de algum organismo, é mais longe, mais separado de outro. Então, ele demonstra que as aves, elas surgiram através de uma diversificação de alguns dinossauros, tá? Na época dos dinossauros. Então, tanto é que essa conclusão foi tirada depois da descoberta desse fóssil aqui, dessa ave aqui, que é o Archaeopteryx, tá? Esse Archaeopteryx, era uma ave que tinha uma coluna vertebral, que a cauda dele também era vértebra, né? Era óssea. Então, isso é E ele também, no bico dele, tinha dentes. Então, isso é esse Archaeopteryx seria um animal de transição entre os mamíferos, entre os répteis e as aves existentes hoje, essa diversidade toda que tem na história, né? Então, foi um marco bem importante. Então, daí a importância a gente entender que os fósseis, eles têm uma importância absurda na questão da evolução. Então, tudo que se sabe sobre evolução, quase tudo, né, que se sabe sobre a evolução hoje, toda essa história, se sabe tudo que aconteceu nesses bilhões de anos atrás, é graças também, em grande parte, ao descobrimento, à interpretação de fósseis, que são feitos por biólogos e paleontólogos e cientistas da área. Tá? Então, o conhecimento da ciência foi importantíssimo para essas ideias. E essas ideias não surgiram assim, uma pessoa sonhou e no outro dia acordou falando que aconteceu dessa forma. Não, foram anos e anos, décadas de estudos para se chegar a essas conclusões. E mesmo assim, ainda não podemos, o ser humano não pode afirmar com toda certeza como exatamente aconteceu. Justamente porque nós surgimos há alguns anos atrás, né? Há 65 há 300 mil anos atrás, mais ou menos. Então, nós não sabemos, não podemos afirmar com toda certeza o que aconteceu antes disso. Nós temos evidências, nós temos indícios. Com os conhecimentos que nós temos, nós conseguimos linkar uma coisa com a outra, conectar uma coisa com a outra pelo conhecimento daquilo. Beleza? Então, é muito importante o conhecimento dos fósseis e também a questão da genética. Hoje nós temos um conhecimento da genética, mas o conhecimento da genética, como eu falei para vocês, é muito recente. Tem em 1950 que foi descoberta a estrutura do DNA. Então, assim, é muito recente o nosso conhecimento de genética. Nós temos muito ainda o que descobrir. Mas, com certeza, a genética já explica e ainda vai explicar muita coisa relacionada à evolução. Certo? Então, o surgimento, finalmente, dos mamíferos, primeiro surgiram os mamíferos, então, monotremados, que seriam aqueles organismos que são mamíferos, ou seja, os filhotes mamam, mas eles ainda põem ovos. Então, os embriões ainda são desenvolvidos em ovos. Hoje, o único monotremado que a gente ainda tem vivente seria o ornitorrinco, tá? Que vive lá na Nova Zelândia, né? Na Austrália, aqueles lados. Então, o ornitorrinco seria o único representante vivo ainda dos monotremados. Os marsupiais, também, depois dos monotremados, seriam os próximos mamíferos, digamos assim, a surgirem, que são os cangurus, por exemplo, onde os filhotes se desenvolvem ainda dentro
de uma região do marsúpio, né, dos cangurus da mãe. E depois, então, os últimos mamíferos a surgirem seriam mais recentes, né? Seriam os placentários, que são aqueles mamíferos que desenvolvem uma placenta, que é uma estrutura que vai dar nutrientes e troca gasosa para o filhote. Então, primeiro, aqui, mamífero, que é placentário, que acredita-se ter surgido, seria algo parecido com um roedor, como esse daqui. Então, pessoal, a evolução dos primatas, como os primatas surgiram, né? Primatas são todos esses animais que se locomovem, têm mais agilidade em caça, em subir em árvores. Então, esses são os primatas, entre outras características, né? Os primeiros primatas surgiram cerca de 65 milhões de anos atrás. Então, acredita-se que são chamados prosímios, né? O que aconteceu? É errado dizer que nós viemos do macaco. Não, nós não viemos do macaco. Nós viemos dos seres humanos, como aqui está representando, isso aqui é uma árvore filogenética, o que vai demonstrar, aqui é 60 milhões de anos atrás, aqui é 50, 30 e cada vez mais recente, certo? E aqui são todos os primatas conhecidos. É a representação, né, de todos os macacos conhecidos, primatas conhecidos. Então, aqui ó, está o ser humano. O que essa linha quer dizer? Quer dizer que o ser humano é muito próximo, as características do ser humano é muito próxima das características de um chimpanzé, de um gorila, de um orangotango. Então, as características dele são muito parecidas. E essa única linha aqui, ó, contínua, que passa por todas essas outras linhagens, essas outras espécies de primatas, quer dizer que nós temos o mesmo ancestral em comum, que não se sabe qual exatamente. Pode não ter sido apenas uma espécie, inclusive. Pode ter sido várias organismos diferentes, tá? Mas acredito que todos esses organismos aqui, ó, esse grupo aqui, principalmente dos hominídeos, eles vieram de um mesmo ancestral. Não quer dizer que o ser humano veio do chimpanzé. Isso é errado, totalmente errado dizer. Tá? Nós somos, no máximo, primos de segundo, terceiro grau deles, no máximo, né? Porque nós, por exemplo, nós podemos fazer a analogia assim, que nós somos primos do chimpanzé, por exemplo. Nós temos uma avó em comum em algum momento na história. Podemos fazer essa analogia, mas nós não somos irmãos ou então, muito menos, descendentes deles. Certo? Nós somos descendentes de um mesmo ancestral em comum que surgiu há mais de 60 milhões de anos atrás. Então, é errado dizer que viemos dele. Nós somos, no máximo, primos de segundo, terceiro grau deles, tá bom? E dos chimpanzés, somos mais próximos, né, as características, né, a linhagem mais próxima. E dos gorilas, chimpanzés e os outros símios, somos mais distantes porque características são muito diferentes, tá? O que essa linha quer dizer também? Que tinha um ancestral comum, há quase 50 milhões de anos atrás, aconteceu algum evento no ambiente que fez com que esses organismos se diferenciassem. Depois surgiram cada bifurcação dessa quer dizer que aconteceu algum evento aqui no ambiente, escassez de comida, predação, alguma doença, ou o ambiente esfriou muito, ou esquentou muito, de qualquer evento importante que possa ter diferenciado esses dois organismos, selecionado esses dois organismos. Então, aconteceu algum evento nessa bifurcação aqui, nesse momento, há 30 milhões de anos atrás, que fez com que esses símios aqui sobrevivessem num ambiente, conseguissem evoluir em um ambiente, mas outros símios não conseguiram viver nesse ambiente, mas conseguiram viver em outro ambiente, de outra forma, e se diferenciaram então. Aconteceu outro evento aqui que diferenciou esses pongídeos dos hominídeos. Aconteceu um outro evento aqui que diferenciou esse orangotango dos gorilas, chimpanzés e assim por diante. Então, é assim que a gente interpreta um cladograma, uma árvore filogenética, certo? E aqui em cima são os musarânhos,
tá? Esses musarañas, eles medem cerca de 10 centímetros. Acredita-se que os primeiros primatas, como esse daqui à esquerda, surgiram, eram bem próximas, as características bem próximas desse roedor. Então, os primatas surgiram da evolução de alguns roedores, por subir em árvore, por ter alimentos em árvore, e então os que tinham características que possibilitavam subir em árvore, esses conseguiram se alimentar, esses conseguiram sobreviver, então essas características que passaram seus descendentes, e então evoluíram. A evolução humana. A evolução humana, o ser humano, então, ele se deu devido ao polegar opositor, né, que é o polegar opositor aqui. Isso facilitou muito a vida dos humanos, dos hominídeos, né, em determinado momento da história. Isso, então, fez esse polegar opositor que pode pegar em coisas, pegar em árvore, pegar a presa, fazer ferramentas. Isso fez com que a vida naquela época se tornasse muito mais efetiva, ou seja, ele conseguia se alimentar melhor, ele conseguia viajar por mais longe, caçando mais diversidade de alimentos. Então, isso também fez toda por causa desse polegar opositor, a alimentação foi mais diversa. Isso ofereceu muito mais nutrientes para aquele organismo, para aquele hominídeo. E aquele hominídeo, então, com todos esses nutrientes e todas essas habilidades, o cérebro foi se desenvolvendo, então o cérebro foi ficando maior, com mais regiões sendo ativadas, e então também com a história, com os ambientes onde eles estavam, andar em duas pernas era muito mais eficiente, muito mais rápido para a sua sobrevivência. Então, é uma questão de sobrevivência. Então, a habilidade com as mãos de fazer ferramentas, de caçar, de pegar, de andar, usar as mãos para outras habilidades sem ser subir em árvore, foi desenvolvendo o cérebro do hominídeo. Então, a evolução do ser humano ocorreu dessa forma, conforme o aparecimento, o desenvolvimento dessas habilidades. Tá? E temos vários hominídeos que antecederam o Homo sapiens, que é a nossa espécie, né? Como o Australopithecus, né? Que tem o famoso fóssil encontrado da Lucy, tá? Se vocês pesquisarem na internet, vocês vão achar. É um Australopiteco fêmea que foi um marco, assim, na história de como os hominídeos ficaram em pé, né? Começaram a ficar mais em pé do que andando apoiando-se nos quatro membros, né? Então, a Lucy é um fóssil de um Australopithecus que foi bem importante, foi um marco na história para se saber como aconteceu essa evolução do ser humano. Depois o Homo habilis, então, que essa espécie começou a produzir ferramentas, habilis de habilidade, então começou a produzir ferramentas de pedra, de rochas, né? Depois o Homo erectus, que andava totalmente em duas pernas, né? Eram bípedes, andavam ereto, com a coluna ereta em duas pernas, e também já tinha mais habilidades ainda de fazer ferramentas. E o Homo neanderthalis, então, que já usava roupas, né? Então, essa espécie já matava os animais e tiravam a pele, o couro, para usar como roupa, para se esquentar. Então, nesse tempo, percebam que nesse tempo o cérebro estava se desenvolvendo, pensando em mais estratégias, pensando em mais coisas para sua sobrevivência, para melhorar a sua sobrevivência e garantir a sua sobrevivência nesse planeta, certo? E com isso, o cérebro consequentemente, foi se desenvolvendo e ativando outras regiões. Até então, o surgimento dos Homo sapiens, que é a nossa espécie. Com isso, pessoal, lembrando, é sempre importante lembrar que a evolução humana, ela acontece gradualmente, ou seja, nós ainda estamos em evolução, certo? Nós ainda estamos no processo evolutivo. A evolução, ela não aconteceu, ela está acontecendo. Assim como a gente viu que demorou bilhões, milhões de anos para aparecerem os primeiros seres vivos, nós ainda temos
já estamos aqui no planeta há 300 mil anos, tá? Mais ou menos, uma média, né? De 300 mil anos que os primeiros australopitecos começaram a popular a Terra. Então, nós em menos de 300 mil anos, a gente já evoluiu até o Homo sapiens. Então, daqui a 300 mil anos, não sabemos se ainda existiremos ou se ainda seremos dessa forma. Enfim, além de que tem muitos outros fatores que podem influenciar nisso, porque como vocês viram, é meteoro, é chuva de meteoro, é o planeta congelando, é o planeta esquentando, é vulcão, são diversas coisas que podem acontecer, que aconteceram e que ainda podem acontecer na história, certo? Isso se o ser humano não acabar com o planeta antes, né? Mas, enfim, a nossa espécie, ela ainda está em evolução, assim como todas as espécies. Por isso que eu não posso dizer que uma minhoca é mais evoluída do que um besouro, por exemplo. Ou então, nós somos mais evoluídos do que um besouro. Não, não. Se o besouro ainda consegue sobreviver nesse ambiente, consegue se alimentar, consegue reproduzir, e ainda consegue dominar o espaço que ele vive, ele está tão evoluído quanto a gente. Então, a evolução ela é um processo contínuo e gradual, ou seja, ela vai acontecendo aos poucos, não é do dia para a noite. Então, se todos os organismos estão conseguindo sobreviver nesse ambiente, eles estão evoluídos, tá? Então, a evolução não é do mais forte, a evolução é do mais adaptado ao ambiente que está. Beleza? Então, na próxima aula, a gente vai falar sobre a evolução dos vegetais. Belezinha, pessoal? Qualquer dúvida, vocês anotem. Anotem a dúvida para a gente tirar na nossa aula ao vivo. Belezinha? Tchau, tchau. Até mais.